Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de The Old Guard. O Albergue Nerd. Primeiramente, quero lembrar, se ainda não são inscritos no canal, para se inscreverem, ativem o sino das notificações para não perder nenhuma atualização. E claro, curtir e compartilhar esse vídeo. No último dia 10 de julho, estreou The Old Guard na Netflix, uma parceria da plataforma com a Skydance, que traz como produtora e protagonista Charlize Theron. O filme é uma adaptação de uma HQ de mesmo nome, escrita por Greg Rucka, que também assina o roteiro do longa-metragem. Será que essa combinação toda resultou em um bom filme? Já adianto que eu não li a HQ, só vi o filme. Então não vou poder fazer uma comparação entre as duas obras, se o filme foi fiel ao material original, se foi bem adaptado e coisas do tipo. Dito isso, posso afirmar que como um filme de ação, ele é um bom exemplar do gênero sem sombra de dúvida. The Old Guard conta a história de um grupo de mercenários que tem o poder da imortalidade. Eles já estão vivos há anos, alguns têm séculos de idade. Sempre que eles sofrem um ferimento, mesmo um mortal, esse se regenera completamente. Para leitores de quadrinhos, é como se fosse uma equipe de Wolverines. Mother? Let's just say we're very hard to kill. A equipe então começa a ser perseguida por um empresário que quer o segredo da imortalidade deles para comercializar. E ao mesmo tempo, eles precisam lidar com o surgimento de uma nova imortal na equipe, depois de muitos anos sem ninguém novo. Essa premissa já me faria ter interesse em assistir o filme, mas depois de conferi-lo, eu pude ver que ele tem mais algumas camadas que o tornam ainda mais interessante. Para começar, a ação do filme está muito boa, bem coreografada. A diretora Gina Prince Bythewood acertou em cheio nesse quesito. Em uma certa edição de Fábulas, uma personagem que lutava muito bem explica que um lutador humano, por melhor que ele seja, ele tem apenas o seu tempo de vida para se aperfeiçoar. Enquanto ela, por ser imortal, teve o equivalente a 1000 vidas para se tornar uma melhor lutadora. E é mais ou menos isso que nós vemos em The Old Guard. Quando a Charlize derrota sozinha uma dúzia de soldados, não soa tão forçado como muitas vezes acontece em outros filmes. Afinal, a personagem dela é uma guerreira com séculos de idade, que teve todo esse tempo para se aperfeiçoar. Comparada a ela, aqueles soldados são meras crianças. E quando vemos o grupo agindo em conjunto, o entrosamento deles parece muito natural. E a gente logo entende que isso se deve a muitos anos de batalha. Imagina com quantas lutas eles estiveram. Gosto das cenas de ação e pra mim elas vêm numa crescente, porque justamente a última pra mim é a melhor. Muito tensa e bem feita. Outra coisa que o filme tem é a reflexão sobre a imortalidade, que todo filme com esse tema acaba trazendo. Valeria a pena viver para sempre ou é o fato da nossa vida ser finita que traz algum propósito e significado para ela? Em certo momento, um dos personagens diz que tudo tem que morrer um dia. E essa frase, para mim, foi muito profunda e me faz até refletir um pouco sobre o conceito de vida eterna que algumas religiões trazem. Como a excelente série The Good Place abordou também, será que uma eternidade não nos tornaria apáticos e sem propósito? Será que depois de tudo, não seria melhor a tranquilidade da não existência? E esse cansaço de uma vida eterna é bem presente e bem construído em alguns personagens do grupo. Mas para mim, acho que o maior ponto positivo do longa são os personagens. Todos aqueles que são relevantes, eu achei muito profundos. Já que eu citei nosso querido Wolverine agora há pouco, os filmes dos X-Men são exemplos do que acontece normalmente em filmes que têm equipes. No primeiro X-Men se desenvolve muito o Wolverine e a Vampira, mas o Ciclope e a Tempestade são pouco mais do que figurantes. Já em Primeira Classe, o foco está todo em Xavier e Magneto. Em segundo plano, Mística e Fera. Mas temos, por exemplo, Banshee e Destrutor, personagens importantes da HQ, que são meros figurantes. Já em The Old Guard, isso não ocorre.
Os personagens têm boas motivações e backgrounds. A Andy, personagem da Charlize Theron, tem todo o peso de ser a primeira imortal, de estar há séculos no planeta. E ela tem todo um questionamento se o trabalho dela faz alguma diferença, já que parece que o mundo está cada vez pior. Um questionamento que mesmo uma pessoa não imortal pode se identificar. Eu mesmo tenho certeza que muitos que estão assistindo já devem ter pensado, que diferença eu faço no mundo? Não vou detalhar aqui, mas é legal a expressão de alguns dos personagens quando eles descobrem realmente qual é o papel deles e qual foi o impacto que eles tiveram no mundo. Fora isso, a Andy tem uma excelente história na época da Santa Inquisição, bem dramática e pesada, que gera toda uma culpa na personagem. Outro bom personagem é o Booker, vivido pelo ator Matthias Schoenaerts. Ele já tem um outro peso da imortalidade, que é aquele de permanecer jovem e viver para sempre enquanto os entes queridos vão ficando para trás. O relato dele de como foi o seu contato com um desses entes queridos nos momentos finais traz um grande peso e uma boa construção para o personagem e nos faz até mesmo entender algumas atitudes dele, mesmo não concordando. E completando o time original, temos o casal Nick e Joey, vivido pelos atores Luca Marinelli e Marwan Kenzari. Eles conseguem nos passar muita cumplicidade e união, e há uma cena com uma das declarações de amor mais bonitas que eu já vi na ficção. E eles também vêm trazer representatividade LGBT de uma forma muito natural e bonita. Já a novata Nile, vivida pela atriz Kiki Layne, ela funciona bem como aquela personagem orelha. Já que ela está chegando agora e descobrindo esse mundo, os questionamentos dela soam naturais e as explicações acabam não dando um caráter expositivo ao filme. E ela está dividida, obviamente, e tem aquele desejo de retomar a vida normal, até por ela ter um histórico de perda na família que justifica esse desejo. E a Nile tem vários elementos da jornada clássica da heroína: a recusa do chamado, o encontro com o mentor, sacrifício e outras. E fora do time também temos personagens bem construídos e críveis, como o empresário Merrick, vivido pelo ator Harry Mayne, que é um ótimo personagem. Ele afirma que quer usar o poder da imortalidade para ajudar a humanidade, mas ele quer lucrar com isso e não se importa em torturar os imortais para conseguir esse objetivo, não os enxergando como os seres humanos que são. Lembra muito um empresário do ramo do hambúrguer que diz que morreriam apenas 7 mil pessoas de Covid, portanto a economia não poderia parar só por isso. Ou outros que são justos apenas no nome, que diz que a pandemia mataria apenas idosos, os empregos tinham que ser garantidos e nada poderia parar. Discurso que tem aquela capa de boa intenção, mas na verdade está enxergando apenas o próprio nariz e não possui empatia para enxergar o outro como um ser humano que merece ter seus direitos respeitados. Por isso, o Merrick é um personagem com muita verossimilhança e nos faz acreditar nele e também detestá-lo. E completando os personagens, temos o agente da CIA, Copley, vivido pelo ator Gioetel Ejiofor. Desculpe aí se a pronúncia não estiver muito boa. Mas ao contrário da pronúncia, as motivações dele são muito boas. Tem toda uma história do personagem com a esposa dele, que eu não vou detalhar aqui porque tem spoilers, mas que funciona muito bem para o personagem. Por fim, outro ponto que vale destacar é que no filme todos os personagens são imortais com o dom da regeneração. Isso poderia deixar o filme sem graça, afinal de contas, como nós íamos nos preocupar com o bem-estar deles se seria garantido que eles sempre sobreviveriam? Mas o roteiro estabelece que a imortalidade deles poderia chegar ao fim, eles dão todo um contexto relacionado a isso. So we really never die. Nothing that lives, lives forever. One day your wounds just don't heal up anymore. We don't know when. It is a lot to understand. E aí a partir disso, toda a cena fica mais tensa. Afinal, um ferimento mortal realmente poderia dar fim a qualquer um daqueles personagens. Ah, antes que eu me esqueça, o filme faz uma referência ao Brasil, citando um evento que teria acontecido em São Paulo no ano de 1834. Nesse período estava acontecendo aqui uma revolta conhecida como Rusga, que foi durante o período regencial, mas nada tem a ver com São Paulo. Aqui tivemos a Revolução de 1932, seria um erro aí, eles confundiram uma revolta com outra, acharam que a Rusga tinha a ver com São Paulo,
Não sei, mas fica aí a curiosidade. Então tá aí essa dica da Netflix, The Old Guard. Um filme com boas cenas de ação, bom roteiro, excelentes personagens e que deixa um ótimo gancho para uma continuação que eu espero sinceramente que ocorra. Curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Não se esqueça das redes sociais, Alberto72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês!